Meu nome é Paloma Batista, estamos aqui diretamente do 22º Congresso Mega Brasil Comunicação com a Juliana Celupi, sócia-diretora do Celupi Advogados e diretora de Relações Institucionais do IHELGOV. Como advogada, imagino que os escritórios devam estar em polvorosa com muitas consultas sobre o que se pode ou não fazer e ter na empresa para evitar que uma ação de investigação possa levar a empresa a um envolvimento do qual ela, de forma geral, nem saiba. Qual o aconselhamento mais frequente que os advogados têm feito a partir de todo o escândalo envolvendo empresas, inclusive de reputação, a princípio, ilibada? Tá bom. Obrigada pelo convite. Obrigada. A gente não combinou a pergunta nem a resposta. Surpresa. Mas acho que uma coisa que é importante já deixar claro desde o início é que relações governamentais não é corrupção, né? Lobby não é corrupção e é um... Então, assim, a partir do momento que você faz relações governamentais, que você tem uma política anticorrupção, que você atua dentro do que é correto, você não precisa ter preocupação porque você não vai ter nenhum tipo de investigação. Então, respondendo assim bem rapidamente a sua pergunta, se você tem uma política anticorrupção, e isso também é uma coisa importante de se ter, se você pratica relações governamentais de verdade, você não precisa ter preocupação em cometer atos de corrupção, porque corrupção é outra coisa. Né? Sim, você vai ser correto de isso, qualquer forma. Exatamente. E o que o radar governamental... E o que é o radar governamental e como ele funciona? Certo. O radar governamental é a nossa plataforma de monitoramento legislativo. Então, a gente atua em Brasília, né, com os dados federais, em todos os estados e 140 municípios. Então, nós somos uma plataforma de acompanhamento dos projetos de lei, que o seu maior usuário é o Celupi Advogados. Então, até para entender um pouquinho qual que é a diferença de uma e de outra, é isso, né? Então, o radar governamental é uma plataforma, é uma empresa de tecnologia que utiliza tanto os dados abertos como informações de campo com a nossa equipe regional. Então, a gente tem um advogado em cada lugar do Brasil para fazer o acompanhamento dos projetos de lei e dos atos executivos.
E aí o Selup Advogados é que faz essa interação, né? E aí o IHELGOV, aí já entrando um pouquinho aqui, não perguntou, mas é dentro da função que a gente faz, é o Instituto de Relações Governamentais. Então a gente é um think tank da área de relações governamentais para levar conhecimento, profissionalização da atividade, né, o pilar da educação. Então também é um trabalho que eu faço pro bono, e é bem, bem bacana também a participação. Certo. Legal, então. Obrigada, Juliana Selup, pela entrevista de hoje. Tchau. Eu que agradeço. Tchau, tchau. Até depois. Tchau, tchau.